Tô cavando fogo. Tá aqui, corte aqui, corte noite, eu tô aqui. Que eu tô... vamos ver aqui. Ai. De noitinha com uma fogueirinha. É ótimo, ótimo. É vida. Vamos lá, né? É a vida. Fica com o gato, fica a Tatinha. É. Fogueira aqui. É a vida, é a loucura. A vida é o tempo todo. Tem uma noite. Carai! Vamos levar isso aqui. Eu tô levando fogo na mão. Que legal. Aí fogo ali, ó. A vida é tipo fogo, matar a alma e reviver. Ai, tem que estar muito quente. Vem entrar, gente. E acabou! Olha ali, é aqui, ó, onde que eu fui, olha. Tudo escuro, doidão. Olha aqui, olha. E bora, fogueirinha! Bota o pé. Aqui, ó. Pega essa porra velha aí. Não, tem que acabar catando, cara. Mas eu não queria. Eu tenho até o vídeo aqui. Tá fácil! Ai, não. Ah! Sai daí! Olha, eu fiz uma fogueira. Eu fiz uma fogueira. Tem que ficar ali cavando. Então, tem que catar de novo. Mas se mijar nas casas, faz você, mijar nas casas. É, bota você com o Calma aí. Não é aqui não, cara. O cara tem medo, gente. Olha o fogaidinho. Taca, Tatum. Bora fazer fogueira, rapaziada. Não. Você quer, Luiz? Quero o quê? Quer ter fogueira? Cara, vai pegar no mim, pô. Vou te pegar, meu. Não, vou Pegar uma porrada. nem te bater. Você vai tomar um bandão e um pescoção. Você não pode nem bater, só eu vou dar um pescoção e tapa. Tu falou a mesma coisa que tu falou. Eu não vou bater, dá soco na cara. Não vou... Adeus, até amanhã. Bora,